Parecer favorável ao projeto de lei complementar número 38/2023, contido no processo número 280/2023, contém emenda modificativa 1/2023. Recebe esta Comissão de Educação, Ciência, Tecnologia e Inovação, Cultura, Desporto e Lazer o projeto de lei complementar acima descrito de autoria do Poder Executivo, que autoriza o Poder Executivo a contratar parceria pública-privada, PPP, na modalidade de concessão administrativa, precedida de procedimento licitatório destinado à construção, gestão, operação, conservação e manutenção de unidades de educação infantil, vincula recursos para a criação de mecanismo de pagamento e de garantia pública da referida parceria e da outras providências. Na exposição de motivos do projeto, o autor relata que, em face da existência de lista de espera, em 31/8/2023, conforme o termo de audiência no procedimento comum Infância e Juventude número 500-2706-59.2012-8.21-0010-RS. O Tribunal de Justiça do Estado do Rio Grande do Sul, comarca de Caxias do Sul, determinou que o município de Caxias do Sul procedesse em 60 dias contados da data de publicação da decisão, abertura de edital para aquisição e credenciamento de mais de 3 mil vagas, além das existentes, bem como fosse reajustado do valor das mensalidades pagas. Devido ao elevado montante do valor dos investimentos necessários na fase de construção das unidades escolares, a viabilização desses investimentos a curto prazo não é factível apenas em recursos orçamentários. Desse modo, o município de Caxias do Sul celebrou com o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, o BNDES, contrato para realização de estudos técnicos visando a estruturação de parceria com a iniciativa privada na modalidade administrativa para construção, operação e manutenção de novas unidades de educação infantil. Destaca que o caminho das parcerias públicas privadas se apresenta como uma rota adequada para viabilizar o citado investimento, dado que nesse arranjo contratual os recursos financeiros devem ser captados pelo futuro parceiro privado. De todo modo, a parceria que vem sendo estruturada não implica em prejuízo da participação pública na atividade fim a ser desenvolvida, qual seja a atividade pedagógica. Aduz que o projeto adota como premissa fundamental a manutenção dos serviços pedagógicos, fora do contrato da PPP. Dessa forma, a iniciativa privada estará incumbida de projetar, construir e prestar os serviços não pedagógicos às novas unidades de educação infantil, no âmbito do contrato, enquanto a SMED caberá a prestação dos serviços pedagógicos, assegurando-se, assim, a uniformidade da política pública educacional no município. Cumpre destacar ainda que no contrato da PPP, a remuneração do parceiro privado se dará de forma proporcional à quantidade de unidades educacionais entregues à disposição da SMED. Ou seja, parceiro privado faz jus ao recebimento da contraprestação pecuniária a ser paga pelo município somente quando da conclusão das obras. Da mesma forma, sua remuneração dependerá da qualidade dos serviços não pedagógicos que serão prestados ao longo do contrato. As contraprestações pecuniárias devidas à futura concessionária dependerão de indicadores de desempenho que deverão monitorar a qualidade do serviço por ela prestado. Tratando-se de contrato que envolve pagamento público ao longo do tempo, é de suma importância que seja construído um mecanismo de pagamento e garantia pública. Vale destacar que a Comissão de Constituição, Justiça e Legislação opinou pelo regular andamento da referida emenda modificativa 1/2023 apresentada. Porém, observou-se que a mesma vislumbra potencial para produzir efeitos impactantes em relação ao alcance da performance intentada pelo presente projeto de lei complementar. Diante do exposto, tendo em vista o parecer pela condicionalidade da Comissão de Constituição, Justiça e Legislação, a CCJL desta Casa, essa Comissão de Educação, Ciência, Tecnologia, Inovação, Cultura, Desporto e Lazer,
por seus integrantes, manifesta-se favorável ao presente projeto de lei em apreciação. Caxias do Sul, 14 de dezembro de 2023, 148 anos de colonização e 133 de emancipação política. Documento vem assinado presidente e relator Adriano Bressan, vereador Lucas Carenato, vereadora Marisol Santos, vereador Rafael Malcorra Bueno e vereador Ricardo Zanquim. Era isso, senhor presidente? Obrigado. Em primeira discussão. Peço a palavra, senhor presidente. Peço a palavra.